Se você gosta dessa série, deixa o like. Ai, ai, depois daquele dia que Deus conseguiu, conseguiu me tirar o corpo que o Sonic Complex estava dentro de mim. Ai, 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 viu? Mas beleza, agora eu vou postar a corrida. Só espero que desta vez eu não vou, que eu não vou confiar nesse Sonic Complex, não. Então agora eu vou lá. Eu tô chegando mais rápido que puder. Dan, dan. Ai, caraca, eu caí de novo. Que merda. Ai, mas que merda. Pim. Ai, mas que merda, cara. Não. Que merda. Que droga. Mas que merda. Eu não consigo nem passar isso daqui. Meu Deus, mas que... Já tô ficando bravo. Ah! Oh! Caraca, não tô conseguindo passar. Ai, caraca. Ai, aquele Robotnik que fica me atrapalhando o dia inteiro. Dr. Robotnik. Ah, oh, Dr. Robotnik, você vai se arrepender da terra. Se você vier aqui para me atrapalhar mais uma vez, eu acabo com você de novo. Naquele dia também que eu... Naquele dia... Eu destruí o Metal Sonic também, né? Aí eu destruí esse Metal Sonic. Ainda bem que eu destruí o Metal Sonic. Ai, não sei porque aparecia ele. Mas tudo bem. Enquanto isso, eu vou continuar aqui. Sonic! Ei, Sonic! Será que é a Amy Rose? Ah, Amy! Ah, oi, Sonic! Oi, Amy! Oi! Nossa, finalmente você chegou, né? É. Olha, hoje eu tenho uma boneca. Boneca? Que boneca? Vê aí! Olha! Ah, não, só sai. O que foi? Eu já vi essa boneca. O que? É a boneca na pele. Mas não faz nada. Faz sim. Não faz nada. Não faz nada. Eu olhei na loja dizendo: ah, essa boneca na pele? Eu achava que era aquele filme de terror. Aí eu falei, ah, deve ser só tudo mentira. Nada de terror nem existe. Eu quero uma lâmpada mágica porque é uma lâmpada normal, né? Mas tudo bem. Ai, por que você comprou isso? É porque é muito melhor. A lâmpada nem existe. Ah, mas existe. Existe nada. Existe sim. Meu Deus do céu, quero ver quando você dormir aí, a Anabelle vai tacar você. Não vai não. Vai sim, tenho certeza, quer ver? Ah, quero ver. Oi, Anabelle! O quê? Ah, ela lá em cima! Falei pra você que ela é normal. Toma, sai! Ai, caraca, eu tenho meu martelo. Eu vou acabar com essa boneca maldita. Ah, ai, ai,
Ai, ai, ai, ai, ai, ai, ai. Ei, me tá tudo bem? Tô sim, Sônia, tu vai lá. Tá. Toma aí, sua Anabelle, toma. Toma. Ah, toma, Anabelle, toma. Tchinini. Não, você acabou com o Sonic. Agora eu vou te matar. Ai. Sonic, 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 acorda, Sonic, Sonic, ei, Sonic, oi, Anabelle acabou comigo? Não, você foi acabado, mas você tá vivo ainda. Obrigado, Amy, de nada. Ai, você tinha razão, Sonic, é.